Bom dia, Cristina. Tudo bom? Como é? Começamos. Como é que eu converso contigo? Deixa eu só fumar aqui pra dona Sônia ver, minha sogra. A mestre de obras, minha sogra. Oi? Hã? Não, tranquilo. Eu soube que você me falou. Mas fique tranquilo em relação a isso. Por sorte, Cristina, a gente achou esse rapaz, que é conhecido lá da igreja, Dona Sônia. Um rapaz muito direito também. Então a gente prefere até fechar com ele. Mas obrigado pela indicação, viu? Tô te ouvindo, viu? Pode falando. Como assim? Mas esse serviço de qualidade não adianta, né? Serviço de qualidade realmente. Seu Osmar? Vixe. Ah, rapaz, esse Marcos é, foi colega meu lá da Breme. Ele trabalha na Breme, não é isso? Ele sofreu um acidente de quê? Ah. Vixe. Nossa. É, agora eu vou te falar, viu? Pedreiro de qualidade, a gente fez a pesquisa, não tem jeito. Esse aqui ele cobrou por volta de 2.400 pra fazer esse trabalho. Agora também é um serviço que Dona Sônia garante. Já fez serviço pra ela, nunca deu dor de cabeça. Eu pago mais, mas eu fico sossegado, né, Cristina? Aí, ó, ele que tá fazendo, a gente não tá, quase não tá acompanhando. Aqui, né? Você quer ver aqui, Cristina? Vem pra cá. Que o outro deixa correr, né?